Трупа-трупа! Aquela casa que era engraçada, que surpreendente, nada faltava. Tinha uma coisa, vou te contar, bastante gente de todo lugar. Gente sem crença, menino cristão, gente que veio do Afeganistão. Tinha menina, tinha cachorro, gente da lua, gente do morro. Tinha gente preta, verde e amarela, gente vermelha, uma aquarela. E toda noite eles se juntavam numa grande roda e comemoravam. Assim caminha a humanidade. Naquela casa de muito esmero, o que valia era zero a zero. Não se competia pra ter razão, só se vivia como irmão. Mas o mais lindo daquela casa é que a diferença não atrapalhava. E até o Gil vinha pra brincar e trazia música pra gente dançar. E trouxe um cesto, olha que legal, cheio da mais pura alegria de quintal. E tinha festa, e tinha dança, e muita arte em toda a vizinhança. Tinha alegria, sabe como é? Tinha até show.